E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de PokéCube aqui no Minecraft. E dessa vez eu mostrarei para vocês, galera, capturas de Pokémons. Mas qual a diferença disso no Big Gamer para outros vídeos? A diferença desse aqui, esse aqui é especial porque são Pokémons raros. Raros e difíceis de encontrar. Tá bom, não tão difícil de encontrar assim. Não é como se fosse bife num restaurante vegetariano, né? Não é bem isso. Mas é um pouco difícil, agora são um pouquinho difíceis, não são muito, mas não é tão fácil encontrá-los como, por exemplo, pegar um Rattata, né? Ou um Minun, um Plusle, que aparece em grande quantidade. Esses aqui aparecem geralmente um só, em determinados locais aleatórios. E é isso que eu vou mostrar para vocês então nesse vídeo aqui. Mas primeiro eu vou voltar lá para minha casa. Já explorei muito por aqui, vou voltar para minha residência. Cadê? Eu recolho isso aqui ou não, galera? Será que sim? Será que não? Será que talvez? Acho que eu vou recolher, né? Vou recolher. Se bem que eu já tenho lá em casa isso, não é tão interessante pegar, não. Ah, vou pegar, vou pegar. Essa aqui eu vou deixar aqui. Vou deixar aqui só como uma marca de que eu estive aqui. Noob Gamer esteve nessa região. Olha só, galera. Noob Gamer Desbravador aqui, deixando sua marca com Crafting Tables. Pela região aqui de Minecraft. Grande porcaria isso, né? Grande porcaria. Como se alguém fosse ver, a não ser Pokémons, né? Deixa eu passar pra cá. E como Pokémons não nascem quando eu estou longe, né? Então, nem vai servir. Mas vamos imaginar que nasce, né? Vamos imaginar que nasce por uma questão de poética, por assim dizer. Deixa eu dropar essa carne aqui, podre, que eu não quero segurar isso. Quero deixar um espaçozinho aberto aqui. Não, porra de redstone é bom, né? Pra pegar redstone e tal. É. Esse vai embora. O que mais vai embora aqui, galera? O cascalho também, né? Quem quer cascalho, eu não quero. Petiabel, ele pode ralar peito. Tenho com 15 aqui. É chato ralar peito, né, galera? Logo 15. Mas tudo bem. Vai todo mundo pra fora aqui. Mais alguma coisa que eu posso dropar? Acho que por enquanto não. Talvez eu possa agrupar algumas coisas aqui que eu não estou percebendo. Mas, como eu não percebi, né? Vamos continuar o caminho então. Deixa eu passar para cá, colocar um Pokémon para fora, como vocês gostam, né? Que coloque. Vamos colocar a qual aqui para fora. Já vou mostrar para vocês os novos? Não pode, né? Não posso revelar tão rápido assim. Vamos colocar para fora o nosso clássico Geofox, nosso grande companheiro, né? Geofox. Vem aqui, meu querido, fique me seguindo, Geofox. Vamos fazer o contorno dessa região aquática enquanto vamos em direção à nossa casa, que está agora a 900 metros apenas. Meu Deus do céu, era muita caminhada. É muita caminhada. Se fosse na vida real, eu não conseguiria chegar lá. Não, mentira, né? Eu consigo andar uns 3 quilômetros sem me cansar muito. Principalmente quando são retos, né? Sem ladeiras é mais tranquilo. Porque, galera, 2 quilômetros é fácil, né? O problema é quando chega uns 5, aí fica um pouco penoso. Aí fica penoso. Aí fica difícil de Fox, aí fica embaçado para nós. Vamos lá então. E quando eu chegar em 800 metros, não, 700, eu mostro o primeiro Pokémon. Vai ser assim, galera, vai ser assim. Deixa eu ver se encontro algum Pokémon no caminho também, né, de Fox? Nessa jornada de regresso. Ok. De volta para minha terra, estilo Gugu, né, galera? Vamos ver aqui se eu vejo algum Pokémon. Não. O filho pródigo que retorna ao seu lar numa narrativa bíblica, por quê? Canal do Big Gamer também é cultura, galera. Também é cultura. Cultura religiosa, inclusive. Olha só, galera. Quem diria, né? Do Big Gamer safado ensinando coisas religiosas aqui para o seu público. Que interessante isso. No Big Gamer contraditório. Deixa eu passar para cá. Temos um grande vão aqui. Temos um vão aqui, Geofox. Perigoso, inclusive. Não se aproxime. E não empurre também, né? Ih, Geofox. Não se aproxime. Ela vai lá, galera, para a ladeirada do negócio. Tu é louca, minha filha. Não tem medo de um perigo, não, né? O perigo está na nossa frente, Geofox. Não podemos encará-lo dessa forma. Sem nenhuma prudência. Temos que encarar de uma maneira inteligente. Vamos passar para cá. Não sei o que aconteceu agora com ela. Acho que não caiu, né? Não tá ali atrás. Beleza. Passando por aqui. E eu tive vendo, galera, esses dias aí no Facebook, né? Os meus colegas e conhecidos. Tá aparecendo algum Pokémon aqui? Pacífico, galera. Claro que não tá aparecendo. Tá no Pacífico. Como tá difícil ou normal? Normal, né? Também não vamos exagerar aqui. Não vamos exagerar. Deixa eu passar pra cá. Agora vão aparecer, Geofox. Agora vão aparecer, né? Porque tava no Pacífico, Geofox. Por que tava no Pacífico? Porque eu tava pegando meus Pokémons, né? Tava pegando, eu acho, o Aerodactyl. Vocês já viram. Porque eu já passei o mouse por cima dele. E pra não morrer pro Aerodactyl, né? Coloquei no Pacífico.
Deixa eu quebrar essa terra aqui. Eu estava olhando, era no Facebook, né? As atualizações dos colegas. Aí quando eu me deparo com uma atualização de uma colega. Olha, eu tenho isso aqui? É o Natu, galera. Tá diferente esse Natu, não? Tá um pouquinho diferente, eu acho. Ih, caraca, me ajuda aqui, de... Ok, obrigado. Então, tá falando as atualizações lá do povo, né? Do Facebooks. Tá difícil vocês, né? Gilfox, me ajuda aqui, Gilfox. Braciela na cara dele. Se bem que Braciela contra esse bicho não é bom, né? Botar fogo nele. Mas quando tá muito mais forte, já ajudou. Aí um colega meu, ex-colega minha, né? De filosofia, postou lá uma foto dela vestida com trajes, como direi eu. Trajes sumários. Olha quem tá aqui, galera. O Axawote. Eu já peguei um Axawote antes, né? Já peguei. Tem vários aqui, inclusive. Olha só. Quem é que tá matando eles? Gilfox tá matando eles. Boa, Gilfox. Tava lá ela vestida com trajes sumários. O que não era uma visão muito boa, porque ela não é lá grande coisa, né? Ok, noob gamer, você, seu machista, né? Não é lá grande coisa. Olha só, galera, que frase, né? Que frase de machista safado. Mas ela é meio feinha, galera. Na minha opinião, né? Não, no meu entendimento. Não é para todo mundo, mas para mim é um tanto quanto. Né? Né? Vocês sabem. Aí tava lá ela de trajes sumários, participando da Marcha das Vadias. Que pra mim, galera, essa Marcha das Vadias é uma das coisas mais malucas que eu já vi na minha vida. Eu entendo o sentido da marcha, Gilfox. Eu entendo, sinceramente. Por quê? Porque a marcha, ela prega o seguinte. Ó, tem uma pônita aqui, que bonitinha. Ela prega. Já peguei Eron, já peguei Mawile também. E outras temporadas, portanto, esses aqui não são novos. Ela prega que as mulheres têm o mesmo direito de expor o seu corpo e de fazer com ele o que querem, como os homens têm, né? Porque normalmente na nossa sociedade machista, como é que acontece? O homem pode passar o rodo em geral, que o povo gosta, né? Que todo mundo diz, vai lá, rapaz, passa o rodo. Quando o cara passa o rodo, o cara é um herói, né? O cara é o cara quando ele vai lá conquistando a mulherada. Mas quando a mulher fica com vários homens, ela é vadia, né? Ela é prostituta, aquela coisa toda. É aquela condenação social preconceituosa. Então, basicamente, o que a Marcha das Vadias faz, galera, que eu esqueci aqui o caminho certo, ah, esse aqui. A ideia da Marcha das Vadias é realmente minimizar esse preconceito de que as mulheres, por serem mulheres, não têm direito a usufruírem, né, a aproveitarem os prazeres do corpo e tal, pela sociedade machista. E também outras discussões aí, né, de feminismo em geral. O que é válido, o que eu até concordo com essa opção. Quem é que tá gritando tanto? É tu, Gilfox. Para de gritar, Gilfox. Ok, o que eu concordo. Entretanto, galera, você se vestir de maneira, vamos dizer assim, sensual. Sensual não, porque a minha colega não estava sensual, né? Minha colega estava bem escrota. Se vestir assim de maneira. Ela fica se enfiando agora nos lugares, a Gilfox, que loucura. De maneira, vamos dizer assim, pouco ortodoxa pela rua, não vai ajudar ninguém a perceber nada de preconceito com as mulheres. Não vai ajudar, galera, não vai ajudar. Porque 90% das pessoas que verem mulheres com pequenas roupas no meio da rua vai pensar o quê? Vai pensar, olha só, mulheres vadias no meio da rua. É isso que elas vão pensar, galera. Ninguém vai ficar assim consciente da causa da Marcha das Vadias olhando para mulheres seminuas no meio da rua. Ninguém, galera, ninguém. E o propósito de fazer esses protestos é justamente conscientizar a população mais simples, né? A população que não pensa muito sobre essas coisas. E a população mais simples nunca vai perceber essa sofisticação aí, né? Essa lógica interna do debate da Marcha das Vadias, se elas só ficarem aí com a. Como é que é? Com roupas sumárias e com cartazes que ninguém consegue ler porque a letra é muito feia. Então não vai funcionar para nada. Vai funcionar inclusive com o efeito inverso, né? Em vez das pessoas dizerem, olha só essas mulheres aqui protestando por causas humanitárias, pensarão, olha só, vadias no meio da rua. Então não faz sentido nenhum. Porque foi uma discussão, galera, muito, né, desfocada do vídeo. Mas é cultura. É cultura. Essa é a justificativa de Fox. Essa é a minha desculpa. E estamos chegando perto de casa. E como vocês puderam notar, né, nenhum Pokémon novo surgiu aqui. Ou pelo menos não que eu tenha percebido. Pelo menos não que eu tenha notado. É difícil mesmo encontrar, galera. É complicado encontrar Pokémons novos aqui. Como vocês puderam perceber. Mas então chegou o momento. O que é isso aqui? É um Baltoy só. É só um Baltoy. É apenas um Baltoy de Fox. É um Baltoy desnecessário, bate nele, que tá me atacando aqui. Eu só porque eu xinguei ele, coisa triste, né, galera? Não posso, né? Não posso xingar as pessoas que elas me agredem. Não é como a internet, né, Gilfox? Você xinga e fica aí de boa. Deixa eu passar pra cá. Ok, o que é que temos aqui, galera? Temos alguns Pokémons. Vamos então vir aqui no centro Pokémon e colocar nossos novos aquisições aqui.
Aquisições. Eu falei tudo esquisito, não sei por quê. Aqui um, aqui dois, cadê o terceiro que eu peguei? Olha aí, galera, são esses três aqui que eu peguei, ó. Olha só que três pokémons legais. Vou mostrar os três aqui para vocês, para que se embasbaquem com essa visão inacreditável. Que não é grande coisa, na verdade, né? Não é grande coisa mesmo, mas é legal, galera, é legal. Deixa eu colocar aqui os três Ultracubos. Vem cá, Lavitar, vem cá aí, meu querido. Geofox, fica aqui observando, Geofox. Fica aqui observando e me defendendo. Enquanto eu mostro os pokémons que eu recém-adquiri para a galera do canal. Deixa eu colocar aqui o primeiro. Olha só, galera, quem é o primeiro? É o Larvitar, que legal, né? Eu nem sei se eu peguei o Larvitar em outra temporada. Fiquei em dúvida agora. Geofox, você acha que eu peguei? É, você não tem como dizer porque você não tava lá, né, Geofox? Você é dessa temporada aqui. Mas eu acho que eu não peguei, galera, um Larvitar. Eu não tenho certeza, mas temos um Larvitar aqui, level 5, bem legal, né? Seria bom evoluí-lo, mas demora pra cacete, né? Evoluir o Larvitar. Provavelmente não farei isso, né? Mas temos aqui um. Tem o que mais aqui? Temos um Axel, que também é outro, galera, Pokémon, que evolui de maneira bastante interessante. O Axel, vocês sabem, né? Ele vira um dragão futuramente. Ele já é um dragão, no caso, mas haverá um dragão mais legal no futuro. Não muito legal também, mas interessante. Olha aí, galera, que bonitinho. Se bem que muitas pessoas vão dizer assim: como assim, Noob Gamer? Não vira um dragão mais legal? Ele vira o dragão mais legal dos dragões, seu palhaço. Eu falei, galera, na minha opinião só. Não tô dizendo que é assim pra geral, né? Não tô dizendo assim pra geral. É como a minha colega que é baranga, que pode não ser baranga para todo mundo. Vamos colocar aqui. Ó, o Scyther eu já peguei, né, galera? Que eu peguei o Scyther de novo. Não quero você, Scyther. No momento não, pelo menos. Cadê o outro? Cadê o Aerodactyl? Tá aqui. Tá aqui o Aerodactyl, olha aí, galera. Esse aqui é o mais legal. Esse aqui é o mais legal. Olha só, galera, o tamanho do bicho. A área que ele ocupa, né? Que beleza, galera. Que bonito, que alegria. Temos um Aerodactyl. Seria legal poder voar nele, né? Seria bem legal. Seria bem legal. Então é isso. Vou colocar os três aqui fora de novo, né? Pra vocês verem, né? Inversão tripla. Ok, cadê o terceiro? Larvitar, também vem aqui para fora, Larvitar. Não seja antissocial, participe da nossa conferência. Ok, sai da frente de um Fox, porque eu quero ver os novos pokémons aqui. Olha, galera, que bonitinho os três. Olha só que maravilha. Qual é o mais legal dos três? Realmente eu acho que é o Aerodactyl por enquanto, mas Axio e Larvitar depois ficam legais também. Quando evoluírem. Não que não sejam agora, né? Mas vão ficar mais legais quando evoluírem. Não é isso, Geofox? É isso. Chega batendo. Ih, recolhi ela. Ok, galera. Chega batendo aqui no recolhimento. E é isso. Mas também tem uma coisa que vocês falaram para eu fazer, que eu não sei se dá certo porque eu não testei. Até porque se eu testasse, perderia a graça. Deixa eu voltar aqui dentro rapidão. Comer uma carnezinha. Quero comer essa carne. Ah, já tenho aqui, galera, minha espada de ferro. Vocês me disseram que para evoluir o Scyther era só entregar uma espada de ferro a ele que ele evoluiria. Vamos ver se isso procede realmente. Acho que duas pessoas me disseram isso. O que parece, né, ter grande chance de ser verdade, então. Duas pessoas? Uma chance, né, razoável. Vamos ver se é verdade. Scyther aqui. Vamos dar então a espadinha de ferro para ele. Vamos ver se ele evolui. Vamos ver. Toma aqui, Scyther, para você. Acho que não, galera. Acho que vocês se enganaram, hein? Vocês dois. Vocês dois que me disseram isso se enganaram. Deixa eu ver essa outra espada aqui. É, galera, não evolui mesmo. Se eu bater nele, claro que eu vou recolher, né? Não vai acontecer mais nada. Ok, deixa eu tentar outra vez. Tentando bater aqui no Pokémon, que não vai dar certo. Mas tudo bem. Ok, vamos tentar bater. É, não vai, galera. Não vai. Ele não evolui dessa forma. Mas tá tranquilo, galera, tá tranquilo, tá beleza, porque temos três pokémons novos, maravilhosos e raros, mais ou menos, agora no nosso time. Olha só, galera, que legal. Foi sorte me encontrar os três num episódio só, né? Porque eu não gravei tanto, ou melhor, não joguei tanto, né? Não gravei nada, no caso, tô gravando agora, mas não joguei tanto para encontrá-los, curiosamente. Tive sorte dessa vez, o que foi bom, né? O que foi bom, porque foram aquisições produtivas. Eu queria evoluí-los, né? Mas, não sei, galera. Demorada, né? Demorada evoluir esses dois aqui. Uns 5 anos para evoluir eles. Na primeira evolução, cada. Né? Vai ser puxado, vai ser puxado. Mas é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo aqui no canal Noob Gamer. Se gostaram, vocês já sabem, né? Cliquem em gostei e se puderem também favoritem e compartilhem, que isso ajuda demais na divulgação do canal.
E eu agradeço. E se não tiverem inscritos, inscrevam-se aqui embaixo para receber mais vídeos como esse e como outros que eu venho a trazer aqui no canal O Noob Gamer. Então é isso, galera. Um abraço e fui! Não é isso aí? Aerodactyl. Gostei, galera, do visual dele mesmo. Ficou bem legal, ficou bem resolvido. Deixa eu colocar ele aqui para batalhar um pouco, Dio Fox. Entrar aqui rapidão. Vamos ver como é que ele batalha. O Wingattack é legal. Um Wingattack legal, me acompanha aí sobrevoando o Aerodactyl. Vamos ver essa animação bonita. Não é uma animação lá muito bonita, né, galera? É uma animação meia boca, mas até aí tudo bem, porque South Park também é uma animação meia boca. Entretanto, o desenho era bom. Olha aí, galera, batalha aérea, hein? Batalha aérea bonita, muito louca essa batalha aérea, inclusive. Venceu? Acho que venceu. Deixa eu bater nesse outro, vem cá, carinha. Quero só verificar como é essa batalha mais uma vez, que foi interessante. Vamos ver. Hã? Cadê a batalha? Cadê a Aerodactyl? Quero ver a batalha, Aerodactyl. Batalha ali, Aerodactyl. Ok. Hã? Tá batalhando o Aerodactyl, ou não? Não tá batendo, né? Acho que não tá conseguindo, galera, bater, talvez. Enfim, vamos bater nesse Baltoã, então, aqui. Rasteiro. Vamos tentar. Vai, Aerodactyl. Bate lá. Aerodactyl, não. Ele tá me currando aqui, Aerodactyl. Ele tá aqui, ó, me bulinando, Aerodactyl. Meu Deus do céu. Aerodactyl não, Aerodactyl. Vou ter que chamar o quê? O juizado de menores? De 1,60 m? Ok. Aerodactyl, o que é que você tá fazendo, Aerodactyl? Aqui, ó. Malandro. Aqui, ó. Ele tá me atacando. Ai, meu Deus do céu, galera. Que coisa. Tá bom, ele não gosta muito de mim, galera, Aerodactyl, pelo jeito. Não gosta muito de mim, tá bom. Fazer o quê, né? Vou ter que me virar sozinho mesmo. Mas é isso. Aerodactyl rebelde aqui. Que não gosta muito da minha pessoa. Um abraço. Ou então é preguiçoso mesmo, né? Feito Charizard. Caramba, Aerodactyl. Ó pra aí. Ó pra aí, Aerodactyl. Tô aqui mais agredido do que. Ai, meu Deus do céu. Gay em conversão de skinhead. Ai, meu Deus do céu, galera. Ui! Oh, ai, socorro! Gay em conversão de skinhead, que horror. E é isso, galera. Um abraço e fui.